Já foi? Agora eu tinha pouco agradecimento, mas aí eu entro com 2,5. Você pode estar aqui, ó. Deixa eu colocar no total de 0 pessoas. A papai um monte mais de algo do que a gente. Não, 4,0. Já tinha no normal mesmo, pode ir. Tá, já tinha mesmo, imagina ela com 4,0. Tem mais ponto.
hambúrguer, cortar a carne, cortar o queijo, e botar na Oi, tio. É imenso. Cara, pega ali o carro. Entrega,
Ai, cara, minha voz falhando, tá triste aqui. Não tem dois, tem que botar lá na, lá no castelo. Ah, tá. Tem que preparar, tem que preparar a massa com carne, cortar o queijo, tomate, botar tudo e tacar no, no forninho da Jovem. Tem que pegar a massa ali. Do outro lado. Então. Cadê a porra da massa que tava aqui, caralho? Cadê essa massa? Tem um queijo aqui, ó. Tem a porra da... Eita. Aí,
Deixa eu ver pra cá. Tem uma pizza pronta aqui, ó. Alguma coisa, caralho. Então, é obrigatório pegar as estrelas. Pizza que tá no fogo, no outro! A outra pizza! O prato tá sujo, Aí, tá aí.
branco e tá pronto. É que a escada ali no meio ela fica trocando de lugar. Tem um portal ali em cima que você tem do outro lado. Bom. Você pode jogar aqui pra baixo. Eu não vou fazer. Porra, eu fiquei que a escada tava ali, eu achei que a escada tava do lado.
Vou ter que pegar, carne. Ai. Bom, aqui. Vai, Carne, né? Não. Para de jogar! Caralho, tem queijo, cara. Não tem queijo. Tá, tem que pegar queijo agora. Melhor é um babado no meu encadado ali. Ei. Bota. Que caindo também. Vou comer mais uma.
queijo. Então, vim da capu. Agora falta carne. Ai, caralho. Ele igual fez gerar nó de Ricardo. Ele igual fez gerar nó